Nesse vídeo, a gente vai conversar sobre o álcool e sobre todos os riscos e consequências que o consumo de bebidas alcoólicas pode trazer para a nossa saúde. Eu decidi gravar esse vídeo porque, apesar do consumo de álcool ser uma prática super comum ao redor do mundo inteiro, muita gente não sabe, mas o álcool é uma substância altamente tóxica para o nosso organismo, mesmo que em pequenas quantidades, porque ele pode causar uma série de doenças e de complicações clínicas que vão muito além de uma simples ressaca ou um pouco de dor de cabeça no dia seguinte. O álcool pode trazer vários problemas muito sérios de saúde e consequências super negativas para o organismo. E é exatamente sobre tudo isso que a gente vai conversar a partir de agora. Não importa onde você quer chegar, não importa o que os outros falam de você, vá em busca dos teus maiores sonhos, dê o seu melhor todos os dias, reclame menos e haja mais. Não fique esperando parado, porque você só vai conseguir se estiver caminhando. Pensa nisso. Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Meu nome é Bruno Mota, eu sou nutricionista, fisiologista e também preparador físico, e há mais de 15 anos eu ajudo as pessoas a cuidarem melhor da saúde através da prática de algumas estratégias simples, fáceis e totalmente possíveis de serem realizadas por qualquer pessoa, inclusive por você. E eu explico todas essas estratégias em alguns cursos, livros e materiais que eu tenho, como o Guia Prático de Alimentação Saudável, que é um e-book super completo com passo a passo para quem quer se alimentar melhor e também cuidar da saúde através da alimentação. Caso você queira adquirir o Guia Prático de Alimentação Saudável por apenas R$ 47, eu vou deixar um link promocional na descrição e também no primeiro comentário que eu vou fixar aqui embaixo desse vídeo. Se você quiser conferir os meus outros cursos e também outros e-books, como o Guia Prático O Fim da Gastrite ou o Diabetes Descomplicada, ou se você quiser agendar uma consulta online individual diretamente comigo, independente da cidade ou do país onde você mora, para que eu possa entender os seus objetivos e consiga organizar um planejamento nutricional totalmente individualizado, de acordo com as suas preferências nutricionais e com as suas necessidades, eu também vou deixar todos os links aqui embaixo na descrição. Combinado? Como eu falei para você no início desse vídeo, hoje a gente vai conversar sobre o álcool e sobre as consequências negativas que o consumo de bebidas alcoólicas pode trazer para o nosso organismo. Então, se você gostou desse assunto, já deixa o teu like nesse vídeo para que eu possa entender que conteúdos como esse são interessantes para você e também para que o YouTube recomende esse vídeo para outras pessoas que podem se beneficiar muito com essas informações. Assim a gente faz uma corrente do bem. Eu te ajudo gravando cada vez mais vídeos aqui para o canal, você me ajuda deixando o teu like e se inscrevendo aqui no canal, e nós dois juntos ajudamos outras pessoas. Legal, né? Bom, para a gente começar a conversar sobre o álcool, a primeira informação que eu preciso te passar é o que é o álcool. De maneira bem prática, o álcool é uma substância que tem capacidades psicoativas no nosso organismo. Substâncias psicoativas agem principalmente no nosso cérebro, alterando as nossas sensações, o nosso estado emocional e também o nosso nível de consciência. E uma informação bem importante é que o álcool que é adicionado nas bebidas alcoólicas é produzido a partir da fermentação de açúcares que estão contidos em alimentos, como frutas, grãos e também vegetais. E esse mesmo álcool, que também é chamado de etanol, é adicionado em todas as bebidas alcoólicas: cerveja, vinhos, destilados e várias outras misturas. A diferença entre cada uma dessas bebidas, além dos outros ingredientes que vão ser adicionados na composição, vai ser o teor alcoólico, ou seja, a quantidade ou a concentração de álcool ou de etanol que vai ser adicionado em cada uma das inúmeras bebidas alcoólicas que são comercializadas. Para você ter uma ideia, as bebidas que têm o maior teor alcoólico ou a maior concentração de álcool por porção são os destilados, como uísque, tequila e o rum, que geralmente tem um teor alcoólico médio de 40%. Isso significa que a cada 100 ml de bebida, 40 ml é de álcool. É uma quantidade bem elevada. Agora, falando com relação às bebidas que têm menor teor alcoólico, normalmente são as cervejas mais leves ou mais industrializadas e também alguns vinhos brancos, que normalmente têm um teor alcoólico que fica entre 5% e 10%. Isso varia bastante conforme a marca e o tipo de bebida. Mas o mais importante com relação a tudo isso é você entender que quanto maior for o teor alcoólico da bebida que você está consumindo, mais álcool você vai colocar para dentro do teu organismo e maior vão ser as consequências geradas a partir desse consumo. Só que, além do teor alcoólico, também é muito importante que você cuide a quantidade de doses ou de bebidas que você está ingerindo. Porque às vezes as pessoas tomam uma bebida com menor teor alcoólico, como a cerveja, por exemplo, só que uma quantidade muito maior do que se elas tomassem um drink feito com vodka ou então algum vinho. Então, se você é uma pessoa que bebe álcool com frequência e não pretende parar com o consumo, o mais importante para que você consiga pelo menos reduzir os danos que vão ser causados pelo álcool no teu organismo é você escolher aquele tipo de bebida
que no cálculo de teor alcoólico versus a quantidade de bebida consumida, vai levar a menor quantidade de álcool possível para dentro do teu corpo. Por exemplo, vamos fazer juntos aqui um cálculo bem simples. A cerveja é uma bebida que tem um teor alcoólico menor do que o vinho. Em média, o teor alcoólico da cerveja fica em torno de 5%. Isso significa que uma long neck de 330 ml tem 16,5 ml de álcool. Já o teor alcoólico do vinho pode variar de 7%, que é o mínimo permitido aqui no Brasil, até 22% nos vinhos que são mais fortes. Mas normalmente o teor alcoólico da maioria dos vinhos fica em torno de 14%, 15%, que é um padrão, digamos assim. Vou pegar 15% de teor alcoólico só para ficar mais fácil de fazer esse cálculo. Mas se você quiser fazer essa conta com outras bebidas ou com outro teor alcoólico de vinho diferente, é só você fazer uma regra de 3, beleza? Bom, uma garrafa de vinho tem 750 ml. Isso significa que uma garrafa inteira de vinho com 15% de teor alcoólico, mais ou menos 112,5 ml de álcool. Tá entendendo a conta até aqui? Uma long neck de cerveja tem, em média, 16,5 ml de álcool. Digamos que você beba umas 6 long necks em uma festa ou então em um churrasco no final de semana e uma outra pessoa que estava com você nesse mesmo churrasco não quis tomar cerveja e preferiu beber vinho, que tem um teor alcoólico maior. Só que essa outra pessoa bebeu meia garrafa de vinho, que dá 375 ml. Mais ou menos umas duas taças. 15% de 375 ml é 56,25 ml de álcool. E 5% de 1980 ml, ou de 1 litro 980, que são 6 long necks, dá 99 ml de álcool. Ou seja, quase o dobro da quantidade de álcool que a pessoa que bebeu meia garrafa de vinho ingeriu. Então, no fim das contas, o mais importante é você calcular, dentro das bebidas que você normalmente consome, qual vai ser o tipo de bebida que vai fazer você ingerir uma menor quantidade de álcool possível. Entendido até aqui? Já sabia dessa conta? Se você não sabia, já deixa o teu like, porque eu tenho certeza que a maioria das pessoas não sabe dessas informações. Bom, explicada essa questão com relação ao teor alcoólico das bebidas, a gente precisa conversar sobre os efeitos negativos que o álcool traz para o nosso organismo. O consumo frequente de álcool ou de bebidas alcoólicas traz várias consequências negativas para a saúde. Umas a curto, outras a médio e outras a longo prazo. A curto prazo, por exemplo, o álcool pode causar problemas como desidratação, náuseas, vômitos, desmaios, dores de cabeça, perda de memória e todos aqueles sintomas mais conhecidos como ressaca. Só que a médio e longo prazo, o consumo frequente de bebidas alcoólicas pode trazer complicações muito graves, como cirrose hepática, câncer, demência, depressão, transtornos de pânico, crise de ansiedade e várias outras complicações. Além disso, vários estudos sobre álcool e saúde mostram que o consumo frequente de álcool pode ter uma relação direta com alguns tipos de câncer, como o câncer de mama, o câncer de cólon e o câncer de fígado. Sem falar que, como o álcool afeta a coordenação motora, um dos efeitos mais conhecidos dele é a embriaguez, que pode causar danos e sequelas irreversíveis para você e também para outras pessoas envolvidas em acidentes de trânsito, brigas e comportamentos imprudentes, exatamente por causa dessa alteração do estado emocional e também da perda ou da redução da capacidade cognitiva que o álcool gera no organismo. Fora tudo isso, o álcool também gera um aumento significativo do acúmulo de gordura corporal, problemas gastrointestinais, como gastrite, azia, refluxo e vários outros desconfortos digestivos. Exatamente por causa de tudo isso, que é super importante que, caso você consuma bebidas alcoólicas, você repense bastante com relação a isso e tente reduzir ao máximo o consumo, porque mais cedo ou mais tarde o álcool vai trazer alguma dessas consequências negativas para o teu organismo. Por isso que o ideal mesmo, falando de saúde, é você não beber ou evitar ao máximo o consumo de álcool. Mas como infelizmente eu sei que a maioria das pessoas que vai assistir esse vídeo vai continuar bebendo, eu vou passar algumas estratégias importantes para redução dos danos, digamos assim. Sempre que algum paciente ou algum seguidor me pergunta no Instagram qual que é a dose segura de álcool que ele pode beber por dia, eu respondo que não existe dose segura. Quando a gente fala de álcool, a resposta é sempre: quanto menos, melhor. Ponto. Por isso que uma das melhores estratégias é você estabelecer alguns limites de quantidade de consumo de álcool e se manter dentro desses limites. Segundo as diretrizes da Organização Mundial da Saúde, que foram publicadas no ano de 2018, o consumo de álcool não deve jamais ultrapassar 30 gramas ou 30 ml de álcool por dia, tanto para homens como para as mulheres. Isso equivale a mais ou menos duas doses padrões de alguma bebida alcoólica. Em geral, uma dose padrão de álcool tem cerca de 14 gramas ou 14 ml de álcool. Isso equivale a uma lata de cerveja, uma taça de vinho ou uma dose de alguma bebida destilada. Além disso, a OMS também recomenda que as pessoas fiquem alguns dias sem consumir álcool durante a semana para evitar os efeitos negativos do consumo a longo prazo. Essas recomendações levam em conta o organismo de uma pessoa completamente saudável, sem nenhuma doença, como por exemplo diabetes, hipertensão ou problemas cardiovasculares. Isso já deixa de fora muita gente, porque quase 10% da população brasileira tem diabetes e 1/4 dos brasileiros são hipertensos. Quem tem depressão,
ansiedade, esquizofrenia ou alguma outra condição clínica que envolva a parte cognitiva, deve evitar ao máximo o consumo de bebidas alcoólicas, porque o álcool pode desencadear um aumento expressivo de todos esses sintomas. Inclusive, a própria OMS deixa bem claro nessas diretrizes que o consumo de álcool pode trazer vários problemas de saúde, como doenças hepáticas, câncer, doenças cardiovasculares, transtornos mentais e várias outras complicações. Por isso que é realmente muito importante que você consuma álcool com moderação ou evite completamente, caso seja possível. Só para você ter uma ideia de alguns números, aproximadamente 3 milhões de mortes por ano são por causa do consumo de álcool. Isso representa em torno de 5,3% de todas as mortes no mundo. Além disso, o consumo de álcool pode causar mais de 200 doenças diferentes no nosso organismo. Um outro dado bastante importante é que mais de 5% de todas as doenças existentes no mundo inteiro são atribuídas ao consumo de álcool e mais de 13% do total de mortes entre pessoas de 20 a 39 anos tem ligação com o consumo de bebidas alcoólicas. Além disso, os estudos sobre o consumo de álcool mostram que existe uma relação direta entre o consumo de bebidas alcoólicas e o aumento de doenças como HIV ou a AIDS, por exemplo. Exatamente porque, como o álcool altera a capacidade de raciocínio, as pessoas ficam mais permissivas e se arriscam mais em algumas situações, fora as perdas sociais e também econômicas que acabam acontecendo. Em resumo, o mais importante desse vídeo é você entender que não existe uma dose segura para nenhum tipo de bebida alcoólica e que o consumo frequente de álcool pode trazer graves consequências para a tua saúde a curto, a médio e a longo prazo. Para você diminuir o consumo de bebidas alcoólicas, é muito importante que você estabeleça alguns limites ou algumas estratégias para você permanecer dentro desses limites, como alternar entre uma bebida alcoólica e uma bebida não alcoólica, como água, sucos e refrigerantes, e evitar de beber álcool em alguns momentos ou situações de estresse ou quando você perceber que está mais triste, mais ansioso ou ansiosa. A princípio, sobre álcool era isso, mas caso você tenha ficado com alguma outra dúvida, escreve para mim aqui embaixo nos comentários que eu prometo que eu te respondo. Se você gostou desse vídeo, deixa o teu like. Se você ainda não é um inscrito ou uma inscrita, clica no botãozinho vermelho que está aqui embaixo para você se inscrever e ativa as notificações clicando no sininho para você receber um aviso do YouTube sempre que eu postar um novo conteúdo para ajudar você a cuidar cada vez melhor da sua saúde. Caso você queira conhecer os meus cursos, os meus livros ou saber informações sobre o meu acompanhamento individual online, independente da cidade ou do país onde você mora, eu vou deixar todos os links aqui embaixo na descrição. Muito obrigado por você ter assistido esse vídeo até aqui e principalmente por você acompanhar meu trabalho. Um grande abraço para você, muita saúde para toda a tua família e se beber, não dirija, porque eu quero te encontrar de novo no meu próximo vídeo. Se cuida e até mais.